Aqui! Shhh, eu vou subir aqui! Ah! Shhh, deixa eu subir aqui! Shhh, escada! Ah, e aí, galerinha? Vocês viram o meu novo filme? De volta lá? Ai, eu arrebentei! O quê? Você pegou meu amigo, Abutre! Já, detonei ele! Shhh! Ladies and gentlemen! De um lado, o Homem-Aranha! Do outro lado, o cara mal! Não me chama de mal, não, que eu vou te pegar, hein, babalha! Cara! Olha, respeito! De um lado, o Homem-Aranha! Quem vencerá? Quem vencerá? O Aranha ou o Lagarto? Eu vou vencer! Olha, amiguinhos, é a arena do UFC! Não! Eu vou vencer, eu sou o Aranha! Aí eles subiram aqui na escadinha. Amiguinho, desculpa, essa arena é muito antiga. Não quero saber, não! O Exterminador! O amiguinho Exterminador do futuro do Dog! Amiguinhos, mas antes, deixa uma ideia, amiguinhos. Aí abaixo, no comentário, qual o vídeo que vocês querem que o Babai Regia faça? Ah, qual boneco que vocês mais gostam? Um desafio? Ai, amiguinhos, ó, oh, Babai Regia! Olha, amiguinhos Exterminador do futuro 2, aquele é do bem. Amiguinhos, deixa aí uma ideia de um desafio que vocês querem que eu faça. Mas os amiguinhos pediram, olha, amiguinhos, A minha arena do UFC, ela assim, tá meio quebradinha, eu vou consertar. Eu adorava fazer vídeo aqui, onde eu colocava os bonecos do bem e os bonecos do mal. O mal sempre perdia. Ah, aqui tem a escadinha, o quê? Eu sou o Lagarto, agora nós vamos ganhar, o quê? O Coringa, essa daí, o seu Coringa. Ah, o Coringa. Olha, amiguinhos, o Dr. Octopus. Octopus da Lego. Eu comprei o Octopus, boneco grande. Ah, e o Coringa. Eu sou o Coringa da Lego. Eu vou detonar esses heróis. Quem subirá aqui? Arena do UFC. Aqui nós temos Wolverine. Ah, o Logan. Hulk Minecraft. Capitão América, Hulk, Hulk, ah, o Cash aqui, ai, o Hulk desmontou, ah, o Hulk, ó, oh, um pequeno acidente, amiguinho, ah, ele monta, montou, ah, eu sou do bem, o bem ele cai, ele se levanta, olha, amiguinho, eu sou o Homem-Aranha, olha o Homem-Aranha, amiguinhos, Play School, ah, Flash, Super-Homem, quem será que vai lutar aqui? Na arena do bem, porque o bem sempre vence o mal. Eu vou lutar, eu sou Lagarto, eu vou, sai câmera, sai câmera, eu vou lutar, ah, Wolverine, sai daí, eu vou lutar, ah, eu vou subir aqui, o que, câmera, não pensa não, o que, eu vou lutar, que vergonha, arena está quebrada, ah, eu vou lutar, eu vou ficar aqui, levanta, Lagarto, eu vou ficar, o Homem-Aranha, eu quero saber, cadê o Homem-Aranha, o quê, o Homem-Aranha, o quê, eu estou aqui, cuidado, agradecer o pessoal da Burger King, pessoal da Burger King que me mandou de presente, ó, o Fred, eu vou ser o juiz, pessoal da Burger King aqui, ó, você aperta o botão aqui, ó, Scooby-Doo! O pessoal da Burger King. Ah, eu fui no Rio Sul esse final de semana, eu comi na Burger King. Eles que me mandaram. Obrigado, pessoal da Burger King. Ah, o Scooby-Doo vai ser o juiz. O que é o seu juiz? O quê? Um cachorro de juiz, sim. Eu sou um cachorro. E aqui, ah, mas você não é medroso, não. Não sou medroso, não. Eu vou ficar aqui. Eu sou o juiz. Homem-Aranha, cadê você? Estou aqui. O quê? O quê? Lagarto, eu vou detonar ele. Amiguinhos, não briguem. Não briguem. Brigar não é bom, porque o bem sempre vence o mal. A gente tem que usar o bem. Eles são heróis. Homem-Aranha. Fala, Babá Regia. Ah, eu vou detonar o Lagarto. Você tá preparado? Eu nasci preparado. O quê? Ah, eu vou subir aqui. Então, muito bem. Muito cuidado. E é, que o bem sempre vença. Ah, deixa o juiz ficar aqui. Aqui. Eu vou subir aqui. Ah, deixa eu subir aqui, escada. Ah, e aí, galerinha? Vocês viram o meu novo filme? De volta lá? Ai, eu arrebentei. O quê? Você pegou meu amigo, Abutre. Já, detonei ele. Ladies and gentlemen. De um lado, o Homem-Aranha. Do outro lado, o cara mal. Não me chama de mal, não, que eu vou te pegar, hein, babalha. Cara, olha, respeito. De um lado, o Homem-Aranha. Quem vencerá?
Quem vencerá? O aranha ou o lagarto? Eu vou vencer! Olha, amiguinhos, é a arena do UFC. Não, eu vou vencer, eu sou a aranha. Aí eles subiram aqui na escadinha. Amiguinho, desculpa, essa arena é muito antiga. Não quero saber, não. O quê? Eu detonei ele, ganhei, não! Não, o quê? Eu sou o capitão! Aranha, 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 aranha! Eu sou o Flash! O aranha, cadê você? Eu estou aqui, eu estou aqui! Eu estou aqui! Cadê, cadê o aranha? Cadê o aranha? Eu estou aqui! Babarregê, quase me enxergou! Ah! Eu derrubei o ventilador! O ventilador! Cuidado, amiguinho! O ventilador! Eu derrubei o ventilador! Eu estou aqui, babarregê! O quê? O quê? O quê? O aranha! O aranha voltou! Ah, não! Eu vou detonar ele! Fica em pé aqui, fica em pé aqui! Ah, eu estou aqui! Ah, eu sou Plesco! Ah, teatro! Ah, eu venci! Não! Eu vou voltar! Sai da câmera! Eu vou voltar e vou detonar o aranha! Ah, não, amiguinhos! O bem sempre vence o mal. Grande duelo na Arena UFC. Show, estou aqui. Eu vou. Teia! Show pra te pegar. Ah! Errou! Agora eu venci. Ainda não, amiguinhos. Vamos contar. 10, 9, 8, 7, 6. Eu estou bem pra barriga. Pode parar a contagem. Eu estou aqui. Octopus. Eu voltei. Teia! Ah, eu estou aqui. Agora é o round final. Quem vencerá? O Homem-Aranha? Ah, o lagarto. Eu vou vencer. O quê? Eu vou vencer. Errou. Ai, minha cabeça. De novo. Errou. Agora eu vou detonar ele. O golpe final, pronto, vamos contar, 10, ai, 9, ai, 8, 7, ai, 6, 5, 4, 3, 2, 1, já, eu perdi, e o campeão desta luta é o Homem-Aranha! Ah, isso aí, meninos! Ah, eu venci o lagarto! O bem sempre vence o mal! Na próxima luta, quem vai lutar, amiguinhos? Deixa um comentário aí abaixo! Quem vai lutar? Deu uma ideia? Um desafio? Vai lá na minha página do Facebook! Ah, o Papai RG agora, amiguinhos! Tá fazendo vídeos e tá publicando na página dele do Facebook! Vai lá, amiguinhos, no Facebook do Papai RG! Deixa um comentário aí! Quem será o próximo herói que vai lutar na Arena UFC? O bem sempre vence o mal. Ai. Eu perdi. Amiguinhos, sejam sempre do bem. Se inscrevam no meu canal no YouTube. Compartilhem o vídeo. E deixem um comentário. Tchau, gente.